Em algum lugar você tem uma FATEC, um Senai, só desse tipo de coisa. Esse aqui, né? É. Esse aqui, ó. Olha os vídeos que o Kaique me acha, velho. Aliado. Puta, mano, esse Quem é cara aí. esse mano, velho? Eu não sei, eu sei que ele vai mudar o mundo, pai. Vamos ver esse mano Eu já aqui. me absolvi muito ele. Vamos ver aqui, ó. Vê se esse cara tá ouvindo, ó. Tá. Fala galera, meu nome é Pedro, eu tenho 20 anos, sou de Formiga, mas eu fiz cursinho em Belo Horizonte, lá no Bernoulli. Eu não namoro, eu bebo, não fumo, e se eu fodo, descubra. Quem não gosta de moralzinho, lógico. E eu sou uma pessoa bem sincera e bem tranquila, assim. Não curto muito barraco. Não dei uma olhada nas veteranas direito, mas já vi que tem muita gata aí. E eu vou entrar na FADIP e vou causar. Como meus veteranos, você pode ficar tranquilo que eu vou ser um calouro bem solene e vou sempre deixar o copo de vocês bem cheio. Fala Ah, galera, na meu moral, nome é ele foi Pedro, obrigado, velho. eu tenho 20. Olhando, ele foi obrigado, mano. Esse é o trote dele, velho. Eu seria muito amigo desse cara. Esse é o trote dele, Só pra eu ver, eu não, velho. falei, mano, faz isso daí na frente de Ele todo foi. mundo. Isso aqui não foi. Isso aqui não foi Não, sincero. deixa só a parte que ele fala, eu A fudo. única parte que foi Ele fala com sincera vontade. é a única parte sincera desse vídeo. A parte que ele fala, eu fudo. Pra mim, os caras chegou e falou assim: aí, mano, você vai ter que gravar um vídeo com os veteranos. Assim, ó. Que é 30 anos de faculdade, né? Nunca terminou, Nunca termina e o essa pai sempre paga faculdade. essa É. porra. Aí, mano, o seguinte, ó, o calouro, você vai. Novato. Ô, novato, você vai ter que fazer isso pra nós. Grava um vídeo aí mostrando que você vai ser gente fina com nós. Isso não pode ser. Isso não partiu dele na Mas sinceridade, vamos né? ver os pontos, os pontos. Vamos Vamos ver os ver, pontos. ó. Anos, sou de Formiga, mas eu fiz cursinho em Belo Horizonte, Certo. Até aí tudo bem, ó. lá no Bernoulli. Até aí tamo junto. Ó, até aí, ó. Tá Ele é de perfeito. Formiga, De tem 20 Formiga. anos, mas fez o curso em Belo. Mano, até aí. Perfeito. Perfeito. Passou na faculdade, tá indo estudar na Tá faculdade. ótimo. Tá ótimo. Vamos ver, ó. Ali. Eu não namoro, eu Normal. bebo, Ele quer estudar? não Ele quer estudar. fumo, e se eu fodo, descubra. Quem não gosta de moralzinho. Mas por que ele falou isso, velho? Ele tava indo tão bem, mano. Mano, eu assisti o vídeo. Eu assisti o vídeo, ó. Pá, não Eu bebe, pensei não que ele ia mandar um fuma. seu bebo, ninguém tem nada com isso. Não tem uma música que fala isso, tá ligado? Aí, seu Seu bebo, ninguém foda, tem nada. descubra. Aí do nada ele Descubra. falou do oral. Quem não gosta de moralzinho? Lógico. Caramba, irmão. E eu sou uma pessoa bem sincera e bem Eu não acredito que tranquila. você é assim. Bem sincera. Sussara. Esse sincera saiu, mano. Não saiu sincero esse Vai ser sincero. que tinha uma Assim, arma atrás dele, não né? curto muito barraco. Não dei uma olhada nas veteranas direito, mas já vi que tem muita gata aí. Nego, na faculdade, irmão, tem mesmo. As veteranas ainda, que já conhece o sistema. E eu vou entrar na FADIP e vou causar. Como meus veteranos, você pode ficar tranquilo que eu vou ser um calouro bem Eu solene pensei e que ele ia falar um vou calouro sempre bem deixar o quente, copo tá de ligado? vocês De bem cheio. calor, tá ligado? Fala galera, meu nome é Pedro. Não, sabe o que que é o Pedro? Ó, volta ali, ó, só pra eu listar o Pedro. O Pedro, eu tenho certeza. É boy. É boy, não, é É boy. boy. É boy. Tem um É carro, boy, porque isso tem. daí, ó, ele tá no banco do Eu motorista. acho que ele o carro é dele, o carro é O dele. carro dele, ele tá gravando. Eu não sei que carro é, tá parecendo uma minivan ali, Não sei, aliado, mas é um carro bom. O é banco um é de carro couro, bom, ó. carro bom. O banco é de couro? É. Então, tipo assim, ele falou, mano, o co seu copo sempre vai estar tá cheio. O que ele fala é, mano, sempre vai ter bebida comigo, sempre tem bebida, eu acho. É Deve ser lógico. isso. Então, mano, Não tem mina, porque o copo dele tá cheio. É, entendeu? Tipo, Ele não mano, bebe. o cartão paga, tá ligado? É isso aí. É. No final da conta, a conta é minha. Tipo, vem comigo Pra que você passa de mim, ano. os caras falou, mano, você vai ter que gravar um vídeo assim, assim, assado, é o Ah, seu não, pai, trote. existe, pai. Mas Existe, não. vamos supor que ele fez de bom coração esse vídeo e falou, mano, E tô chegando na não foi faculdade, TikTok, é. Não. sei lá, pra colocar na página da faculdade, entendeu? No jornalzinho da Mandaram um vídeo faculdade. dele. Falou, manda um vídeo aí dizendo sua É, idade e pra mano, que você vai manda um vir. vídeo aí, tá ligado?
eu falo um bagulho que é o seguinte. O Jamal, ele tá na internet desde um ano de idade. Literalmente, desde um ano de idade. Eu acho que é o primeiro vídeo, assim, do Jamal é quando ele tá andando de skate lá com um ano, mano. Eu empurrando ele e ele lá com aquela cabeça gigante dele tentando equilibrar. Que remando com a gravidade. Remando aqui, ó, tá ligado? Com a gravidade. Ele empurra a cabeça E o skate anda. Uhum. E o Jamal, várias vezes, ele chegou em mim e falou assim, pai, tive uma ideia pra um vídeo. E aí eu falo assim, beleza, Jamal, me conta a sua ideia. Ele, minha ideia é assim, assim, assado. Aí eu falei assim, Jamal, você não pode fazer isso. Ele, mas por que, pai? Vai bombar. Né, Jamal? Vai bombar, pai, se eu fizer isso. Eu falei, Jamal, eu tenho certeza que vai bombar. Ele, então, pai. Eu falei, Jamal, você não pode fazer isso, filho. Porque a internet é o seguinte, a internet, a partir do momento que você colocou na internet, já era. Certas coisas você não coloca, filho. Ah, mas o fulano tá fazendo o Beltrano. Mano, o fulano e o Beltrano pode estar fazendo, pode estar ganhando dinheiro, tá ligado? Mas um dia isso vai cobrar. Hoje a gente vê aí, ó, que não falta influenciador com depressão, que não falta influenciador tendo que ficar passando em psicólogo, o que não falta influenciador tomando remédio, o que não falta influenciador aí que conta umas barbaridades, velho, usando droga. Por quê? Porque a internet cobra, velho. E esse é o tipo do vídeo que se eu sou o pai desse moleque, eu falo, mano, não posta. Porque isso vai voltar contra você, mano. É. Tá ligado? Não posta, irmão. Não, mano. Agora volta ver. Lá, grava de... Se assiste. Se assiste primeiro, tá ligado? Olha a parte que você fala, eu fodo. É, olha essa parte em que você fala assim, um oralzinho. Que não, não mas aí, de um oralzinho? Ó, tá se esse vídeo se esse vídeo é, na escola pública ou na escola... Meu Deus, velho. Mano, na escola pública ninguém gravaria. Eu acho que já por aí. Todo mundo teria um senso na escola pública. Uhum. Ou numa faculdade... João de... falou que já assistiu. Falou que é antigão esse vídeo. Ou numa faculdade de baixo custo, acho que ele pensaria duas vezes. Agora, numa de bem playboy, eu não conheço. É. Eu não sei como que é numa de bem playboy, mano. Mas playboy mesmo, eu tô falando. Eu não sei como que é lá, velho. Será que fez sucesso o vídeo, pai? Ah, não sei. Porque eu nunca vi esse vídeo, mano. Eu vi os vídeos antigão aí, conheço vários, mano. Não, mas se o senhor tá na facul, o senhor é um veterano. Aí os caras falam, mano, negão. Eu acho que pra mim foi o trote dos caras, foi mandar ele fazer esse vídeo. Pra mim esse foi o trote. Os caras falaram, mano, ao invés da gente raspar sua cabeça, grava esse vídeo aqui. Se a Lana chega com o vídeo e fala, pai, eu tô namorando. Não sei quem é, filha. Pá, mano, ele. É esse mano aí. É esse daqui, ele gravou um vídeo, pai, mas eu não gostei do vídeo que ele gravou, mano, mas. Até que ficou legal, o pessoal falou que esse vídeo é 100% trote de federal.